gente pensa positivo, né? Cada um de nós. Eu não gosto baixando a cabeça pra nada, mas acho que depende de cada um voltar domingo aí e jogar bem lá em Cachoeira pra que a gente possa sair de lá com os 3 pontos garantidos, que é a classificação. É, a gente não teve um bom jogo hoje. Acho que Cachoeira dominou as 4 linhas, né? Mas com total respeito a eles, eles conseguiram fazer o gol. Mas a gente vai voltar aí essa semana trabalhar para que a gente possa vencer o jogo lá em Cachoeira. Aí, falamos com o atacante Eri por aqui, Valente 0, Cachoeira 1.